café pra gravar esse vídeo e eu tomei o café inteiro no carro. Hoje eu vou organizar meu novo bullet journal com vocês. Não é bem um bullet, porque é basicamente um caderno que eu anoto qualquer coisa que eu estiver pensando, misturo com colagens, desenhos. Ano passado eu fiz isso nesse caderno. Meu plano inicial era fazer um controle de matérias, uma coisa bem estudo, sabe? E aí eu misturava coisa pra fazer da semana, colagens, que é o que eu mais gosto de fazer, calendário, às vezes alguns surtos, desenhos que eu fazia na aula, mais colagens, mais planejamento. Eu acho uma facada o preço desses cadernos. Pra esse ano eu comprei esse daqui, na Calunga. Confesso que eu estava esperando receber de alguma loja igual eu recebi ano passado. E aí hoje eu vou organizar com vocês. Como vocês viram, eu imprimi muita coisa, já cortei. Vou explicar pra vocês mais ou menos como funciona essa ideia de ter um caderno de colagens. Não necessariamente o caderno inteiro de colagens. Você pode fazer páginas sobre bandas que você gosta, séries, filmes, tipo coisas que remetam a você, ao seu gosto, a sua personalidade. E eu acho que é um passatempo legal de se fazer. Nesse processo de autoconhecimento, a gente vai descobrindo, né, o que que a gente gosta, o que é que faz sentido pra gente. E coisas que podem fazer sentido agora, talvez no futuro não façam, mas o agora é o que tá acontecendo. Então, vamos dar sentido pra isso. Então, eu gosto de produzir coisas com o que eu tô gostando atualmente, sabe? Uma rede social muito legal, que é a minha favorita, é o Pinterest. Que, eu não sei nem se fala assim, gente, foi mal. Mas que é onde você busca inspirações, lá tem milhares e milhares de fotos de diferentes estilos. E é lá onde eu acho a maioria dessas fotos que eu imprimi. E aí eu imprimo no papel couché. Muita gente me pergunta qual é esse tipo de papel. Ele não é o
ideal para isso, porque a qualidade fica meio esbranquiçada, sabe? A foto não fica 100% nítida. Mas por ele ser um papel de fotografia um pouco mais grosso, né, com a gramatura mais alta, eu prefiro imprimir nele do que na folha de ofício normal, mas você pode imprimir na folha de ofício, tipo, o resultado vai ficar o mesmo no final. E aí eu pego imagens variadas, tem frases, fotos de cantores famosos que eu gosto, umas fotos assim que vai ficando dentro da estética. Mas eu acho que o maior segredo de você fazer colagens é você não se prender a um padrão, sabe? Tipo, olhar fotos e pensar, ah, as minhas colagens têm que ficar exatamente assim, exatamente perfeita. Não, quanto mais única, melhor. E assim ficou o resultado das primeiras páginas do meu bullet journal, vamos dizer assim. E eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aqui nos comentários se vocês gostam desse tema. E até a próxima!